satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando Por que você sempre está sentindo um excedente tranquilizador em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Necessidades. Deixando já está sempre tudo bem, um excedente está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, agora, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minha vida. Está tudo resolvido. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa paz? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minha vida. Necessidades. Por que você deixando está sentindo imensa um gratidão agora em minha vida? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, tudo bem, deixando tudo sempre resolvido. Um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Deixando Por que você está sentindo um imensa paz agora em minha vida? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Agora, deixando Por sempre quê? Um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Deus está satisfaz tudo todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador você está sentindo em minha vida. Imensa paz agora. Deixando sempre Por quê? Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, imensa deixando gratidão. Sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem. Em minha vida. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Por que você está sentindo? Deixando sempre paz, um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo Deus imensa satisfaz gratidão todas agora. As minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Já está tudo bem, deixando está tudo resolvido. Um excedente Fique tranquilizador paz. Em minha vida. Por que você está Deus sentindo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Já está um excedente bem. Tranquilizador em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Por que você está sentindo imensa paz agora? Por Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as Porque você está sentindo imensa gratidão um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz Já todas está tudo bem. As minhas necessidades, está tudo resolvido, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Porque você está sentindo sempre imensa um paz excedente agora. Tranquilizador Porque em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, Porque deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minha vida. Necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem.
está tudo resolvido. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre porque você um excedente tranquilizador paz e minhas necessidades. Porque deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre já está tudo bem, está tudo resolvido. Em minha vida. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Está tudo resolvido. Deixando sempre em paz. Um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo imensa Deus paz satisfaz agora. Todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo um imensa gratidão na minha vida. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, já está tudo deixando bem. Sempre está tudo um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre. Por que você está sentindo imensa paz agora? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha imensa gratidão, deixando agora. Sempre. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus tudo satisfaz bem. Todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz, deixando sempre agora. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas porque necessidades, você está sentindo deixando imensa sempre gratidão, um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem, está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Porque você deixando está sentindo sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo Deus satisfaz todas as minhas agora. Necessidades. Por quê? Deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está deixando tudo bem. Sempre está tudo um resolvido. Tranquilizador. Fique em paz. Em minha vida. Deus porque você está satisfaz sentindo todas as minhas necessidades. Agora. Deixando sempre Deus um excedente satisfaz tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente porque você está sentindo em minha vida. Imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador está tudo resolvido. Em minhas necessidades. Fique em paz. Deixando sempre um excedente tranquilizador porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo deixando imensa gratidão um excedente agora. Tranquilizador. Por quê? Em minha vida. Deus satisfaz todas já as minhas necessidades, bem. Está tudo resolvido. Deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque deixando você está sentindo um imensa paz tranquilizador agora. Em minha Por vida. Quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre você está um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Está Deus tudo satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Agora. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida.
Deus satisfaz todas as minhas necessidades, gratidão, deixando agora, sempre Deus, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa gratidão? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as minhas necessidades. Está tudo bem. Está tudo resolvido. Um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo Deus imensa satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre. Por que você um está sentindo imensa gratidão em minha vida agora? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Por que você está sentindo imensa paz agora? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador você está em minhas necessidades. Imensa gratidão. Deixando sempre agora um excedente tranquilizador em minha vida. Deus já satisfaz todas está as minhas necessidades, deixando paz. Sempre Deus um excedente tranquilizador as minhas. Por que você está sentindo deixando imensa paz a um excedente tranquilizador em minha vida? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, porque você está deixando sempre Deus um excedente gratidão, tranquilizador as em minhas minha necessidades. Excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando você sempre está sentindo um excedente tranquilizador paz em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque Deus você está sentindo satisfaz todas as minhas necessidades, agora, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando já está tudo bem. Um está tudo resolvido. Fique em paz. Deus por satisfaz todas as minhas necessidades agora, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Por que você está sentindo imensa gratidão agora? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador está tudo, as em está minhas tudo resolvido. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa paz? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Por que você deixando está sentindo imensa gratidão agora em minha vida? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, tudo bem, deixando tudo sempre resolvido. Um excedente satisfaz tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando por que você está sentindo um imensa paz agora em minha vida? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador imensa em gratidão necessidades agora, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Deus está satisfaz tudo todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador em minha vida. Imensa paz agora, deixando sempre porque um excedente tranquilizador. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem. Em minha vida. Está tudo resolvido.
fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Porque você está sentindo, deixando sempre paz, um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo, Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está tudo bem, deixando está tudo resolvido. Um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo, Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Porque você está sentindo imensa gratidão. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão. Excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, resolvido, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Por que você está sentindo imensa paz? Excedente tranquilizador. Por que em minha vida? Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Porque deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque deixando sempre um excedente tranquilizador. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre já está tudo bem, está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão. Deus agora satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Deixando sempre em paz. Um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo imensa Deus paz. Deus satisfaz agora todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Já está tudo bem. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre. Porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Gratidão, deixando agora sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus tudo satisfaz está todas tudo as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz, deixando sempre excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, sentindo, deixando sempre gratidão, um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Porque você está deixando sentindo sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida.
que você está sentindo? Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Por quê? Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está tudo bem. Sempre está tudo resolvido. Fique em paz. Em minha vida. Deus você está satisfaz todas as minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Está tudo resolvido. Necessidades. Fique em paz. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo imensa gratidão. Um excedente tranquilizador porque em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Está tudo resolvido. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre você está um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Deus tudo resolvido. Satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Agora. Deixando sempre excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, gratidão, deixando agora. Sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo imensa gratidão. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo Deus imensa satisfaz paz todas agora. As minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa paz agora. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão, deixando sempre agora um excedente tranquilizador em minha vida. Deus já satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz agora. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Porque você está deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando você sempre está sentindo um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque Deus está satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está tudo bem, está tudo resolvido. Fique em paz.
Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Está tudo resolvido. Porque você está sentindo imensa paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Tudo bem. Deixando tudo sempre resolvido. Um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa paz agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Agora. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha imensa paz. Deixando sempre. Excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, você está sentindo deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Já está tudo bem. Deixando está tudo resolvido. Um excedente tranquilizador em minha vida. Porque você está sentindo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente Porque você está sentindo imensa gratidão agora. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre já está um excedente está tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa paz agora. Porque Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo imensa gratidão. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, resolvido, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Porque você está sentindo imensa paz. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Já está tudo bem. Está tudo resolvido. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Por quê? Deixando sempre um excedente tranquilizador. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre já está tudo bem, está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Porque você está sentindo
imensa gratidão. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está tudo bem, está tudo resolvido. Deixando sempre em paz. Um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa Deus paz? Satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa gratidão em minha vida? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Já está tudo deixando bem. Sempre está tudo um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre. Por que você está sentindo imensa paz agora? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha imensa gratidão. Deixando agora. Sempre porque um excedente tranquilizador em minha vida. Deus tudo satisfaz está todas tudo as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador. Por que você está sentindo imensa paz? Deixando sempre agora. Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas Por que necessidades, você está sentindo deixando sempre gratidão, um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Já está em tudo minha bem. Vida. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Por que você está deixando sentindo sempre imensa um excedente paz, tranquilizador as em minhas necessidades? Deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo Deus satisfaz todas as minhas necessidades. Por quê? Deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Já está deixando tudo bem. Sempre está tudo um resolvido. Tranquilizador. Fique em paz. Em minha vida. Por Deus que você está satisfaz sentindo todas imensa as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Por que você está sentindo em imensa gratidão? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador está tudo resolvido. As minhas necessidades. Fique em paz. Deixando sempre um excedente tranquilizador. Por que você está sentindo imensa paz agora? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minha vida. Por que você está sentindo deixando imensa gratidão? Um excedente tranquilizador porque em minha vida. Deus satisfaz todas Já as minhas tudo necessidades. Bem. Está tudo resolvido. Deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em minhas necessidades. Por que deixando você está sentindo imensa um paz tranquilizador? Agora? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre você está um excedente tranquilizador gratidão em minhas necessidades. Por que deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida? Já está tudo bem. Está Deus tudo resolvido. Satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente está tranquilizador em minhas paz necessidades. Agora. Deixando Porque sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, gratidão, deixando agora. Sempre Deus um excedente tranquilizador as em minhas necessidades, deixando sempre um excedente Já está tudo tranquilizador bem. Está tudo resolvido. Fique em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador as em minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que você está sentindo imensa Deus gratidão? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador as em Já minhas está tudo bem. Está tudo deixando resolvido. Sempre um excedente tranquilizador em minha vida.
Por que você está sentindo Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minha vida. Necessidades. Deixando sempre porque você está sentindo imensa gratidão agora. Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador em minhas necessidades. Deixando sempre um excedente. Por que você está sentindo imensa paz agora? Por quê? Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre Deus um excedente tranquilizador. Por que você está sentindo imensa gratidão agora? Um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador